Senhor meu Deus, aqui estou. Aqui estou cansado e só. Estou buscando teu amor, teu ombro amigo. Preciso tanto de tua paz, o teu abrigo. Senhor meu Deus, aqui estou. Longe de ti tentei viver. Só encontrei desilusão no meu caminho. Que vou fazer sem teu perdão, sem teu carinho? Meu bom Deus, o teu amor me trouxe aqui. Meu bom Deus, não sou ninguém longe de ti. Meu bom Deus, o teu amor me trouxe aqui. Meu bom Deus, quero viver perto de ti. Senhor meu Deus, aqui estou. O teu amor me transformou. Pedi somente a tua graça, arrependido. Mas me quiseste em tua casa como filho. Senhor meu Deus, aqui estou. Ainda quem não te encontrou, não retornou de tanto beco sem saída. Só o teu amor renova tudo em nossa vida. Meu bom Deus, o teu amor me trouxe aqui. Meu bom Deus, não sou ninguém longe de ti. Meu bom Deus, o teu amor me trouxe aqui. Meu bom Deus, quero viver perto de ti. Meu bom Deus, o teu amor me trouxe aqui. Meu bom Deus, não sou ninguém longe de ti. Meu bom Deus, o teu amor me trouxe aqui. Meu bom Deus, quero viver perto de ti. Nessa música nós dissemos, com o filho pródigo que volta para casa, que reconhece a grandeza, a beleza do amor de Deus. O teu amor me trouxe aqui. Poderíamos dizer isso juntos? O teu amor me trouxe aqui. O amor do nosso Deus se manifestou na história de muitas formas. Primeiro foi a criação. A beleza e a grandeza e a ordem de tudo que ele fez. Depois, criou um povo, organizou um povo para ser portador do seu nome, o povo de Israel. Fez aliança com essa gente. E depois mandou o seu filho Jesus, ele que era Deus e sempre o foi, tornou-se uma pessoa humana no seio virginal de Maria Santíssima. Um sinal maravilhoso do amor desse Deus que vai até as últimas consequências, e vai até a loucura da cruz, o amor imenso de Deus. Que Deus nos ama, nós cremos. Digamos juntos assim: Senhor, obrigado, Senhor, obrigado.
por este amor imenso que nos faz portadores de amor para os outros. Ainda é difícil viver sem você por aqui. Vem colorir nosso mundo e me fazer feliz. Traz teu amor que é tão forte e de muita beleza. Meu coração não consegue viver na incerteza. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso. Imenso. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso. Imenso. Vamos deixar o amor enramar essa terra. Vamos deixar essa paz enraizar todo mundo. Vamos deixar a pureza invadir nossos corações, se transformar em corrente em busca de soluções. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso. Imenso. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso. Imenso. Vamos deixar o amor enramar essa terra. Vamos deixar essa paz enraizar todo mundo. Vamos deixar a pureza invadir nossos corações, se transformar em corrente em busca de soluções. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso. Imenso. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso. Imenso. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso. Imenso. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso, imenso. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso, imenso. Abre a porta e deixa entrar essa paz que faz o amor imenso, imenso. É o Espírito Santo de Deus quem anima a missão de Jesus hoje. O Espírito Santo torna presente a pessoa, a atuação e a missão de Jesus. O Espírito Santo anima esta missão que é conduzida pela igreja. Anima cada pessoa humana para ser filho de Deus. É a alma da igreja, o Espírito Santo de Deus. E nós que estamos fazendo da canção religiosa um anúncio da palavra de Deus, anunciamos também o Espírito Santo de Deus, que faz a diferença na vida de cada cristão. Invoquemos o Espírito Santo de Deus. Vinde, Espírito Santo,
Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Purifica-me, Senhor, nas tuas águas. Purifica-me, Senhor, com fogo santo. Purifica-me, Senhor, nas tuas águas. Purifica-me, Senhor, com fogo santo. Para então cantar, para proclamar o teu louvor. Para bendizer e engrandecer o teu amor. As tuas maravilhas com o teu Espírito, purifica-me, Senhor, renova-me, Senhor, nas tuas águas. Renova-me, Senhor, com o fogo santo. Renova-me, Senhor, nas tuas águas. Renova-me, Senhor, com o fogo santo. Então cantar para proclamar o teu louvor, para bendizer e engrandecer o teu amor, para publicar as tuas maravilhas. Com teu Espírito, renova-me, Senhor. Por favor, levante as mãos. Consagra-me, Senhor, nas tuas águas. Consagra-me, Senhor, com o fogo santo. Consagra-me, Senhor, nas tuas águas. Consagra-me, Senhor, com o fogo santo. Para então cantar, para proclamar o teu louvor. Bem dizer e engrandecer o teu amor, para publicar as tuas maravilhas com teu Espírito, consagra-me, Senhor. Levanta
levantando as mãos. Com o teu Espírito, consagra-me, Senhor. A grande novidade na história foi que Deus tornou-se uma pessoa humana. Isso faz uma diferença incrível. É uma religião diferente, não é mais um Deus de quem se ouviu falar ou a quem se vê distantemente. É um Deus que está ao meu lado, que está comigo, que sabe das minhas dores, porque é uma pessoa humana. Jesus, que era e sempre foi Deus, tornou-se uma pessoa humana, homem, o homem de Nazaré. É a encarnação do Verbo, um mistério que faz uma diferença enorme no cristianismo. Um Deus que se tornou pessoa humana por amor e foi até as consequências da cruz, morrendo por nós. Vamos dizer juntos assim: Senhor Jesus, nós te agradecemos porque te tornaste uma pessoa humana. Moraste conosco. Sabes onde o calo aperta. Fostes reconhecido como filho de Maria. Cresceste na vila de Nazaré. Agora sim, temos um caminho para seguir. Temos alguém para imitar. Tu és o caminho, Jesus, a verdade e a vida. Um certo dia um homem esteve aqui, tinha o olhar mais belo que já existiu. Tinha no cantar uma oração, no falar a mais linda canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz. Ele trazia no coração. Ele pelos campos caminhou, subiu as montanhas e falou do amor maior. Fez a luz brilhar na escuridão, o sol nascer em cada coração que compreendeu. Que além da vida que se tem, existe uma outra vida além, e assim o renascer, morrer não é o fim. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo pra seguir. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo pra seguir. Thank you.
saber que ele um dia vai voltar, e nos mesmos campos procurar o que plantou. E colher o que de bom nasceu, chorar pela semente que morreu sem florescer. Mas ainda é tempo de plantar, fazer dentro de si a flor do bem crescer, pra lhe entregar quando ele aqui chegar. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou, e o caminho certo pra seguir. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou, e o caminho certo pra seguir. Às 6 da tarde eu fecho os meus olhos e peço à Virgem Maria pra me envolver em seu manto e guiar os meus passos de noite e de dia. A minha mãe, não me deixes, intercede por mim, me conduz e ilumina. Faz um milagre, concede essa graça, tem pena do meu coração. A minha Nossa Senhora, coberta de estrelas, por Deus escolhida, Mãe dos aflitos, dos abandonados, escuta esta minha oração. Maria, cheia de graça, roga por nós pecadores tão sós que recorremos a vós. Ave Maria, cheia de graça, roga por nós pecadores tão sós que recorremos a vós. Às 6 da tarde eu fecho os meus olhos e peço à Virgem Maria pra me envolver em seu manto e guiar os meus passos de noite e de dia. A minha mãe, não me deixes, intercede por mim, me conduz e ilumina. Faz um milagre, concede essa graça, tem pena do meu coração. A minha Nossa Senhora, coberta de estrelas, por Deus escolhida, Mãe dos aflitos, dos abandonados, escuta essa minha oração. Ave Maria, cheia de graça, roga por nós pecadores tão sós que recorremos a vós. Ave Maria,
graça. Roga por nós, pecadores tão sós, que recorremos a vós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O mundo necessita de profetas, de gente que rejeita a falsidade, de gente que acredita na verdade, de gente que tem sua opinião. E eu sou amigo da verdade. Meu sim é sim, meu não é não. Eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. O mundo necessita de profetas, de gente que rejeita a falsidade, de gente que acredita na verdade, de gente que tem sua opinião. O mundo presta culto à aparência, é gente que se vende por dinheiro, é gente procurando seu proveito. É assim que se corrompe uma nação. Eu sou amigo da verdade. Meu sim é sim, meu não é não. E eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Eu sou amigo da verdade. Meu sim é sim, meu não é não. E eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. O mundo necessita de profetas, de gente que acredita na igualdade, de gente que constrói fraternidade, de gente que tem Deus no coração. O mundo valoriza a riqueza, o luxo, a luxúria, a esperteza. Não pensa no futuro do planeta. É gente que destrói a criação. Eu sou amigo da verdade. Meu sim é sim, meu não é não. E eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Eu sou amigo da verdade. Meu sim é sim, meu não é não. E eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Jesus na ceia fez uma prece incomparável, que é a prece que nós precisamos continuar fazendo eco, nos dirigindo como Jesus ao Pai. Pai, que todos sejam um, que haja unidade entre nós, que te amamos e que te reconhecemos, que a tua igreja seja uma escola de unidade, para construirmos unidade na sociedade, no mundo dividido em classes de interesses diferentes, de concorrências, de mágoas, de divisões. Que a igreja seja esse espaço onde se aprende a perdoar, a somar com os outros, a valorizar os outros, onde se aprende com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo, que
que são a Trindade Santa, a unidade perfeita. Eu te peço, Pai, que todos sejam um. Eu te peço, Pai, que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Eu te peço, Pai, que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Para que o mundo possa crer que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Eu te peço, Pai, que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Eu te peço, Pai, que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Para que o mundo possa crer que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Senhor, é o que nós te pedimos, que onde houver divisão, nós sejamos construtores de pontes que se interligam. Onde houver desunião, que nós levemos entendimento que une. Onde houver mágoa, que nós sejamos capazes de oferecer o perdão que soma, que resgata, que restaura as pessoas. Pai, ajuda a Tua igreja a ser uma escola de unidade. Levanta os braços, levanta os braços. Eu te peço, Pai, que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Eu te peço, Pai, que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu em Ti. Para que o mundo possa crer que todos sejam um, como Tu estás em mim e eu. Quando nós rezamos o Pai Nosso, mesmo quando estamos sozinhos no nosso quarto, nós rezamos junto com todos os que creem. E rezamos por todos os filhos de Deus, pois dizemos, como Jesus nos ensinou, Pai Nosso, e pedimos o pão nosso de cada dia e o perdão dos nossos pecados. É uma oração comunitária, é uma oração de igreja. É o que Jesus nos disse: quando você for rezar, entre no seu quarto, feche a porta e ore ao seu Pai que está lá na intimidade, e vê você e conforta. Quando a correria sufocar a tua vida, e o horizonte escurece, se esvazia, quando a alegria explodir em tua vida, em casa reinam paz, saúde e harmonia. Entra no teu quarto e fecha a porta e ora ao teu Pai que está lá na intimidade. Ele te vê e te conforta. Ele é o teu amigo a te esperar.
Na intimidade Ele te vê e te conforta. Ele é o teu amigo a te esperar. Quando um dia triste ameaçar o teu sorriso, se as dificuldades se aborrecem, te desafiam, quando a luta avança e a vitória se anuncia, e o futuro cobra decisão e ousadia. Entra no teu quarto e fecha a porta e ora ao teu pai que está lá. Na intimidade Ele te vê e te conforta. Ele é o teu amigo a te esperar. Na intimidade Ele te vê e te conforta. Ele é o teu amigo a te esperar. Na intimidade Ele te vê e te conforta. Ele é o teu amigo a te esperar. Entra no teu quarto e fecha a porta e ora ao teu pai que está lá. Na intimidade Ele te vê e te conforta. Ele é o teu amigo a te esperar. Na intimidade Ele te vê e te conforta. Ele é o teu amigo a te esperar. Quanto mais eu vivo, eu sinto que há um ser olhando aqui por nós. Para muitos é um homem, uma luz ou uma voz. A verdade é que Ele está aqui dentro e a gente custa aceitar. Se perde como o tempo, não consegue se encontrar. Eu também já fui assim, quis abraçar o mundo só pra mim. Me achei o dono do universo, fui a lua e me perdi. Porque ninguém aqui é tão perfeito pra abrir o peito e admitir que o seu maior defeito é o dom de se iludir. Ai, eu me lembro quantas vezes eu pedi a sua mão. É que eu me senti sozinho, sem nenhuma direção. Agora entendo que a sua luz só brilha pra quem vê. Que bom que agora eu posso ver você. Ai, eu me lembro quantas vezes eu pedi a sua mão. É que eu me senti sozinho, sem nenhuma direção. Agora entendo que a sua luz só brilha pra quem vê. Que bom que agora eu posso ver você. Também já fui assim, quis abraçar o mundo só pra mim. E achei o dono do universo,
fui à lua e me perdi. Porque ninguém aqui é tão perfeito pra abrir o peito e admitir que o seu maior defeito é o dom de se iludir. Ai, eu me lembro quantas vezes eu pedi a sua mão. É que eu me senti sozinho, sem nenhuma direção. Agora entendo que a sua luz só brilha pra quem vê. Que bom que agora eu posso ver você. Ai, eu me lembro quantas vezes eu pedi a sua mão. É que eu me senti sozinho, sem nenhuma direção. Agora entendo que a sua luz só brilha pra quem vê. Que bom que agora eu posso ver você. Que bom que agora eu posso ver você. A família é uma instituição que está levando muita pancada, está perdendo-se muito nessa nossa sociedade. E se há uma coisa que a igreja pode fazer, é levantar-se para defender o matrimônio, defender a educação dos filhos, defender o relacionamento conjugal como uma coisa santa, abençoada e que deve ser protegida pelas leis. Defender a família é a nossa. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem no hoje em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam uma força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Que marido e mulher tenham força de amar sem medida. Que ninguém vá dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que marido e mulher não se traiam, nem traiam seus filhos.
Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. Que no seu firmamento a estrela que tem maior brilho seja firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, a minha também. Honrar a Virgem Maria é um sinal de respeito a Deus, que a elegeu como uma criatura especial para ser a mãe do seu filho. Querer bem a Nossa Senhora é um sinal de respeito à pessoa humana, pois Deus escolheu uma pessoa humana para participar do seu projeto de salvação em Cristo. Vamos fazer a nossa louvação à nossa mãe, Irmã Maria de Nazaré. A caminhar pelas estradas da Judéia, da Samaria e de toda a Galiléia. Vai lado a lado, caminhando com Jesus, de Caná até a cruz, a Irmã Maria vai com fé. Irmã Maria de Nazaré, Irmã Maria, irmã na fé, irmã do povo que caminha com Jesus. A Irmã Maria vai conosco e vai com fé. Irmã Maria de Nazaré, Irmã Maria, irmã na fé, irmã do povo que caminha com Jesus. A Irmã Maria vai conosco e vai com fé. A caminhar pelas estradas da história, em companhia dos cristãos, os filhos seus, acompanhando o povo humilde e sofredor. Toda luta contra a dor conta com a Virgem Mãe de Deus. Irmã Maria de Nazaré, Irmã Maria, irmã na fé, irmã do povo que caminha com Jesus. A Irmã Maria vai conosco e vai com fé. Irmã Maria de Nazaré, Irmã Maria, irmã na fé, irmã do povo que caminha com Jesus. A Irmã Maria vai conosco e vai com fé. A caminhar pelas estradas da história, em companhia dos cristãos, os filhos seus, acompanhando o povo humilde e sofredor. Toda luta contra a dor conta com a Virgem Mãe de Deus. Irmã Maria de Nazaré, Irmã Maria, irmã na fé, irmã do povo que caminha com Jesus. A Irmã Maria vai conosco e vai com fé. Irmã Maria de Nazaré, Irmã Maria, irmã na fé, irmã do povo que caminha com Jesus.
A irmã Maria vai conosco e vai com fé. Jesus na cruz nos deu Maria como mãe. Filho, eis aí a tua mãe. E também a ela, ele nos deu como filhos. Mãe, eis aí teu filho. Seu manto de amor, guarda-me na paz desse olhar, cura minhas feridas e a dor, me faz suportar. Que as pedras do meu caminho, meus pés suportem pisar. Mesmo ferido de espinhos, me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, mãe, tira do meu coração. E aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curva meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz. Interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim. Sempre que o meu pranto rolar, ponha sobre mim suas mãos, aumenta minha fé e acalma o meu coração. Grande é a procissão a pedir, a misericórdia, o perdão, a cura do corpo e pra alma, a salvação. Pobres pecadores, ó mãe, tão necessitados de vós, Santa Mãe de Deus, tem piedade de nós. De joelhos aos vossos pés, estendei a nós vossas mãos, rogai por todos nós, vossos filhos, meus irmãos. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida,
do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim. Da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim. Jesus falou assim: quem não for como criança, não é. Hoje eu tive um sonho que foi o mais bonito que sonhei em toda a minha vida. Sonhei que todo mundo vivia preocupado, tentando encontrar uma saída. Quando em minha porta alguém tocou, e sem que ela se abrisse ele entrou. E era algo tão divino, luz em forma de menino, que uma canção me ensinou. Tinha na inocência a sabedoria, na simplicidade me dizia que tudo é mais forte quando todos cantam a mesma canção e que eu devia ensinar a todos por ali e a quantos mais houvessem para ouvir. E a fé em cada coração, na força daquela canção, seria ouvida lá no céu por Deus. La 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 la. E saí cantando meu pequeno hino quando vi que alguém também cantava. Vi minha esperança na voz de um menino que sorrindo me acompanhava. Outros que brincavam mais além deixavam de brincar pra vir também. E cada vez crescia mais aquele batalhão de paz, onde já marchavam mais de 100. La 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 la. De todos os lugares vinham aos milhares, e em pouco tempo eram milhões, invadindo ruas, campos e cidades, espalhando amor aos corações.
resposta o céu se iluminou. Uma luz imensa apareceu. Tocaram fortes sinos e os sons eram divinos. A paz tão esperada aconteceu. Inimigos se abraçaram e juntos festejaram. O bem maior, a paz, o amor e Deus. O encontro com Jesus é fundamental na nossa vida. Quem encontrou Jesus encontrou a fonte da vida, a saúde, a felicidade, a salvação. Quando Jesus perguntou, quem me tocou? Queria que a pessoa se identificasse, quem tinha se aproximado com tanta fé, com tanto carinho, com tanta confiança nele. E a mulher contou a sua bela história e passou a história com um exemplo a ser seguido, o exemplo da fé. É disso que falamos nessa canção. Quem me tocou? Quem me tocou? Alguém me tocou. Senti que uma força saía de mim. Quem me tocou? Nada não me valia, 12 anos a fio, arrastei meu penar. Fui eu, pela dor consumida, a mulher excluída da alegria da vida. Quem me tocou? Quem me tocou? Alguém me tocou. Senti que uma força saía de mim. Quem me tocou? Fui eu que gastei o que tinha e melhora não vinha. Tua fama eu ouvi. A esperança voltou. Fui eu, a mulher que corria, empurrando quem vinha. Conseguir haveria eu tocar-te, Senhor. Quem me tocou? Quem me tocou? Alguém me tocou. Senti que uma força saía de mim. Quem me tocou? Fui eu, a mulher que procuras. Do meu mal tive cura. O final da amargura no meu corpo provei. Fui eu. Por detrás me curvando, coração me apertando, tua veste toquei. Ó filha minha, ó filha minha, você me tocou. Senti que uma força saía de mim.
sua fé a salvou. Vá em paz. Uma salva de palmas para Andy Glauce, essa artista de Deus. Nós conservamos com muito carinho, na nossa casa e em outros lugares, o sinal da nossa fé, que é a cruz de Cristo. Quando entramos na igreja, antes do batismo, fomos recebidos com o sinal de Cristo na nossa testa. A cruz nos lembra o amor de Deus, que se manifestou em Jesus. A cruz nos lembra o amor de Cristo ao Pai e a nós, a ponto de entregar a sua vida em expiação dos nossos pecados. A cruz nos lembra que em nossas cruzes, em nossos sofrimentos, em nossas tribulações, não estamos sozinhos. Jesus é o Cirineu que carrega conosco a nossa cruz. O Salmo diz isso: Jesus na cruz, meu Deus, por que me abandonaste? O Pai está ao seu lado. Meu Deus, por que me abandonaste? Não ouves mais minhas preces, não escutas o meu clamor, não vês os meus gemidos, não ligas pra minha dor. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, por que me abandonaste? Confesso, estou arrasado, um nada, não sou mais ninguém, motivo de troça pro povo, injúrias é o que me convém. Tua esperança é o Senhor, se te ama, te liberta. Confias tanto no Senhor Deus, será que Ele vai te salvar? Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, por que me abandonaste? Eu posso contar os meus ossos aos olhos da multidão, repartem as minhas roupas, perfuram as minhas mãos. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus... A igreja reserva um hino especial para os grandes momentos, para o dia do Senhor, que é o domingo, para as grandes festas como a Páscoa. É o Te Deum. Te Deum laudamos, a ti, ó Deus, louvamos. Por que me abandonaste?
A ti, ó Deus, louvamos, a ti, Senhor, cantamos louvor. A ti, ó Pai eterno, se prostra toda a terra, Senhor. A ti os anjos cantam, os céus a ti aclamam louvor. Proclamam céus e terra a tua glória imensa, Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus Sabaoth. A ti com amor celebram apóstolos, profetas, ó Pai. Por toda a terra proclama a Santa Igreja, ó Pai. Ó Pai onipotente, de majestade imensa, Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus Sabaoth. Ao Filho adora a Igreja, Deus vivo e verdadeiro, Jesus. Também na glória e viva o Espírito Divino, Senhor. Ó Rei da Glória, ó Cristo, do Pai Eterno Filho, Jesus. Da Virgem tu nasceste, pra nos salvar vieste, Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus Sabaoth. A morte tu sofreste, a morte tu venceste, Jesus. Sentaste à direita de Deus na glória eleito, Jesus. Nós cremos na tua volta, virá julgando o povo, Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate, Deus da vitória, Deus Sabaoth. Portanto te pedimos, escuta os que remiste, Jesus. Com sangue precioso nos salva, Deus bondoso, Senhor. Alista-nos, ó Cristo, entre os teus escolhidos, Jesus. Cantemos tua vitória um dia lá na glória, Senhor. Santo, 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 santo,
Santo é o Senhor. Deus dos exércitos, Deus do combate. Necessita de profetas, de gente que rejeita a falsidade, de gente que acredita na verdade, de gente que tem sua opinião. O mundo presta culto à aparência, é gente que se vende por dinheiro, é gente procurando seu proveito. É assim que se corrompe uma nação. Eu sou amigo da verdade, meu sim é sim, meu não é não. E eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Eu sou amigo da verdade, meu sim é sim, meu não é não. Eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. O mundo necessita de profetas, de gente que acredita na igualdade, de gente que constrói fraternidade, de gente que tem Deus no coração. O mundo valoriza a riqueza, o luxo, a luxúria, a esperteza. Não pensa no futuro do planeta. É gente que destrói a criação. Eu sou amigo da verdade, meu sim, meu não é não. E eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Eu sou amigo da verdade, meu sim, meu não é não. Eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Desde 1990, eu cantava com o povo uma canção sobre família. Deus me inspirou, o povo gostou, as mães cantavam, o avô, a avó, os padres, os bispos, e de repente tornou-se uma canção muito conhecida. Desde então, outros cantaram comigo. E tornou-se uma canção de todo mundo, que foi ficando uma canção de abençoar. Isso para mim tem sido muito bom, porque agora que eu tenho cantado cada vez menos, escrito muito mais, outros cantores apareceram dizendo e cantando, e entre eles o padre João Carlos, que comigo
irmão, companheiro, pensamos praticamente as mesmas coisas. Nada mais justo que esta canção seja cantada por ele. Eu fico junto, apoiando, como fazia com outros bispos e padres. Por isso, quando ouvirem a minha voz cantando, seguida pelo padre João Carlos, entenderão que nós fazemos juntos. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor. Aí não sou eu que canto, é o povo de Deus, porque a bênção vem de outro. Somos todos abençoadores e somos todos iluminados e iluminadores. Por isso, com alegria, com vocês, com o padre João Carlos, esta canção. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem no hoje em função de um depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Que marido e mulher tenham força de amar sem medida. Que ninguém vá dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que marido e mulher não se traiam nem traiam seus filhos. Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. Que no seu firmamento a estrela que tem maior brilho seja a firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor.
E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, a minha também. Essa minha ajudante aqui é minha sobrinha, é a Cecília. Em Carpina você cantou comigo lá, não foi? Foi. Qual foi a música? Eu cantei Qual é a Chave e Fica Conosco, Senhor. Brincadeira? Só um pedacinho aqui, só a capela. Qual é a chave? Qual é a chave? Qual é a chave? Qual é o segredo? E abrir as portas do teu coração. Qual é chave, qual é o segredo de abrir as portas do teu coração? Por que não falaste, ele quer te ouvir? Por que escolheste, ele está aqui? Por que não aceitaste, ele quer te dar? Por que insistir e resistir? Pois ele tem tanto pra te falar. Quer te amar, te perdoar.
mas é você quem tem que abrir o coração. Deixa Jesus te consolar, deixa Jesus te abençoar, deixa Jesus te dar a tua salvação.